Só invocar. Invocar? Pode. Invocando aí, ó. Invocando aí. Tô vendo nada invocando. Bora, cara, bora. Se ficar muito grande, não dá pra postar no YouTube, cara. Caralho, eu tô muito bicho, moleque. Caralho, olha o dano, cuidado, cuidado, cuidado. Vocês estão levando muito dano. Tô curando, tô curando. São nível 40 e tal. Matou?